Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. E para quem não percebeu, a ação já começou. Vidal. Pedro Henrique. Thiago Heleno. Abriu o jogo lá na direita. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Tchê. Procurou alguém ali na frente. Piazon. Gabriel Pires. Lançou para frente. A bola. A batida. O goleirão ficou aliviado porque essa bola saiu. Vidal. Madson. Pedro Henrique. Vidal. Thiago Heleno.